Portanto, nesse momento, a disputa do Grande Campeonato das Fêmeas Explotonal 2016. Explotonal 2016 é o Boque 55, Santa Estrela de Elegância PE. Criador Silvio Luiz Riques e Marcelo Rezende Moglia. Exposição José Valmir Silveira Dávila. Cabanha JLV de Montenegro. Bom, aqui eu queria cumprimentar todos os criadores, expositores, quatro excelentes vezes. A Potranca Colorada tem muito bom volume, muito boa paleta, implantação do pescoço, fantástico. Caminha muito bem, se apresentou muito bem dentro do encilhado. A Potranca Baia também no mesmo nível. É, talvez não tenha a mesma qualidade do superior da Colorada, mas é um animal diferenciado, muito bons aprumos. A Potranca foi uma atenção deles que entrou, uma frente maravilhosa, muito bem amarrada também. A Hélia adulta, talvez não caminhe tanto quanto as outras três da frente, mas tem uma qualidade impressionante de tórax. Uma frente leve, muito boa qualidade no superior, quatro excelentes ventes, parabéns a todos.